Hoje eu estou aqui para um vídeo das NPCs dele foi correndo no mato. Aí ó, hoje é sabadão, que o tempo feio desde mas é bom. Choveu um pouco. Então deixa o like, se inscreva, comenta. Sabadão. Deixa o like, compartilha o vídeo. E anuncie o canal, deixa o like, se inscreva, comenta. Até o próximo vídeo, fui.